A nossa equipe acompanha a situação dos trabalhadores do transporte público coletivo de Juiz de Fora. Ontem, a Polícia Militar foi acionada em frente à garagem da empresa Gil por conta de um desentendimento entre funcionários e responsáveis pela empresa. Saiba tudo o que aconteceu nessa situação e outros destaques da nossa região. Daqui a pouco, comigo, no Alterosa em Alerta, primeira edição, a partir de 11h25.